Obrigada, Sr. Presidente. Senhoras e senhores deputados, o CDS manifesta nesta iniciativa um conjunto de preocupações e de recomendações que o PSD acompanha. Em junho, o PSD questionou o Ministro da Educação se o Governo planeava fazer algum rastreio aos profissionais da educação. Mas, mais uma vez, o silêncio foi a resposta. O PSD também questionou o Ministério da Saúde sobre os relatórios da situação emanados pela Direção-Geral de Saúde não conter informação desagregada por Conselho relativamente aos casos confirmados de Covid-19. A resposta foi a mesma. A Sra. Diretora-Geral de Saúde, quando quantificou o número de casos de Covid-19 ou surtos em contexto escolar, frisou que eram os que lhe tinham sido reportados. O Secretário de Estado Adjunto e da Saúde já teve que, publicamente, vir retificar números quando se referiu a casos positivos ou surtos existentes nas escolas. A informação real, regular e transparente por parte do Ministério da Educação é inexistente e preocupante. A informação é aquela que vamos tendo acesso no contacto com as escolas e com os pais. Não existe articulação entre o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação. No fundo, o que este projeto vem recomendar é que o Governo divulgue os dados que supostamente já recolhe. Muito bem. Ao invés de divulgar os dados desagregados que recolhe na plataforma e que se tornou em mais uma carga burocrática para as escolas, toda esta informação deve estar no imenso cemitério de dados do Ministério da Educação. Apesar do agravamento do estado pandémico, em que as escolas não são exceção, pasme, senhores e senhoras deputadas, o Sr. Ministro da Educação tem-se remetido ao silêncio. O Sr. Ministro da Educação nunca foi capaz de aparecer e de dirigir umas palavras à comunidade escolar de estímulo, de confiança, de tranquilidade e até de reconhecimento quando o evoluir da situação impunha que o fizesse. É verdade, senhoras e senhores deputados, o Sr. Ministro da Educação parece ter desaparecido em combate, sem nunca ter dado informações claras, precisas e transparentes à comunidade escolar, o que tem gerado angústia e segurança nos alunos, nos pais, nos professores e nos assistentes com procedimentos díspares nas tomadas de decisão. Assim, não se pode descortinar as opções tomadas. A opacidade em que se vive, sem uma informação regular e sistematizada, não tem permitido avaliar a situação, medir a eficácia dos protocolos existentes nas escolas, nem tem conduzido a tomadas de decisão com os mesmos critérios. Apesar do Governo ter anunciado a realização de testes rápidos nas escolas, o certo é que eles só se efetivam no caso de um aluno apresentar sintomas. Há turmas em diversas escolas com vários alunos que testaram positivo para Covid-19, mas os professores e os assistentes nunca foram testados, bem como os restantes alunos da turma. Temos conhecimento de que cada delegado de saúde decide por si, cada um decide por critérios próprios. O que se tem verificado na Povalhosa, em Vila Verde, por exemplo, não é o mesmo que se tem verificado em Braga, Guimarães ou Coimbra. Numa escola com um caso positivo numa turma do primeiro ciclo, essa foi encerrada, e numa turma de 15 alunos do ensino profissional, com 8 casos positivos, as aulas presenciais continuaram para os restantes alunos. Num mesmo concelho, no mesmo nível de ensino, foi encerrada uma turma com um caso positivo e outras não, e nas mesmas circunstâncias. Nós entendemos que não queiram encerrar as turmas em casos positivos de Covid-19 nos segundos e terceiros ciclos de ensino secundário, porque os prometidos computadores ainda não chegaram a todas as escolas e os alunos vão para casa sem acesso às aulas à distância. Muito bem. Os alunos, os pais, os dirigentes escolares, os docentes e não docentes, os deputados e os autarcas, que tudo fazem pelos seus territórios e pelas suas gentes, merecem mais consideração. E a crise sanitária só pode ser controlada com informação regular, completa, credível e sistematizada. São estes que no terreno fazem a escola acontecer todos os dias. Infelizmente, no que é da responsabilidade do Governo, centrado na figura do Sr. Ministro, o Governo falhou. É hora de agir e não de reagir, disse.